Olha só. Quer passar, ó. Aí precisa de uma fogueira, né? Passar, né? Eu nunca vi falar que a gente assa assim. Você já viu essa? Olha ali. É que deu reforma, Não não tem tem- como passar. Não tem essa. Você já viu essa? Passar, que eu sei, você tem que fazer uma fogueira, né? Aí hoje vai Colocar fazer numa vareta, fogueira. né? Hoje vai fazer Olha fogueira. só como que eles estão assando aqui, ó. É só que não mata, não. Vai, eu gosto assim. Ele lá aí, tá falando, mas tá comendo. Ficou queimado. Cada uma, viu? Vai pular a mesa aí, moço. Pula assim, pular a mão, rapaz.